E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Eu tô muito feliz de verdade, rumo aos 521 inscritos. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. E faça um top 15 ou até um top 20 MCs que você mais gosta aqui do canal RimaSoloHD. Tamo junto, rapaziada. É nóis, então bora lá assistir os vídeos. Ver risco na sobrancelha, hoje o seu nome da lista aqui o Neo vai riscar. Porque você falou do Espírito Santo e que eu sou a poeira estelar. Gladiador, tipo Mufasa, tô no topo da cadeia alimentar. Fica na minha frente, meu mano, mas você não alcançou. Eu realmente matei o Peter do busão porque eu já rimei muito no metrô. E você não tá ligado, meu parceiro, que hoje você fica no quase. Já que você quer fazer companhia pro seu amigo, hoje você vai morrer nessa fase. Espírito Santo sempre é um estado de morte. Ele falou que eu passei da primeira fase porque eu dei um golpe de sorte. Na realidade você é um pedestre, eu tô voando passar o silvestre. Eu tenho a última capa na manga, não é golpe de sorte, é um truque de mestre. Cuidado que eu já vou fazer improvisado, por isso que agora sabe que você é moleque. Você é azul no céu, só não vai azular porque senão vai ser igual. Vou me correr atrás do Murphy. Essa temporada eu vim fazer rap de taquada, onde você nem pode pensar. Onde é, onde vai somar, sem maldade. Mas se tem ouro aqui, certeza nada vai garimpar. Esse rap tá parceiro sem maldade, por isso que agora sabe que na rima não mataca. Até por causa que eu vim do bronze, hoje eu quero ouro. Por causa que minha família não se sustenta de lata. E pra quem nunca viu minha cara aqui, é bem melhor você se acostumar. Por isso que só suder rima, pode ter certeza tem pra trocar. Então já para o beat que foi decapitado, o meu verso sempre foi improvisado. Se você não fazer freestyle com a sua alma, você vai ser logo eliminado. Eu sou eterno, do nada você veio me citando. Agora cê pega o paletó e o terno. Sabe que agora eu tô te matando. E na verdade cê sabe eu tô interno. Na verdade você vem acelerando e comprou o seu passaporte pro inferno. Já tem muitos anos que eu faço isso. Mas o hip hop pra mim tá sendo bem foda. Sabe que é meu compromisso? Esses caras tão achando que são os melhores, mas na minha frente eles são babaca. Você é o tipo de mano que sempre acelera e sempre teme quando eu mando é carada. Tá vendo isso? Tá vendo como você é opaco? Tá vendo como seu brilho transparecendo com esses olhos de diabo? Tá vendo agora que eu tô matando? Tá sabendo por que é compromisso? O hip hop é bem foda, acelera demais, mas você nunca vai ter compromisso. Isso que eu digo agora, matando você de jeito que é diferente. Eu não vou ficar acelerando, você sabe que com certeza você sabe que eu tô contra corrente. Na verdade você tá até rimando e tá tendo a visão turva. Vai muito bem, Ayrton Senna, se pode morrer na próxima curva. Pega a visão. Tá vendo como que tá sendo uma confusão? Rimar com a minha alma, você já sabe que eu sou verdadeiro. A minha alma transparece tudo, é muito negro, pois eu não tenho dinheiro. Isso que eu digo, toma cuidado, todas as vezes, todos os meses, tô te matando, cê tá sabendo, por isso que eu faço por vezes. Você tá achando que você é o melhor, por isso que você tá enterrado. Tipo pânico na TV, morre diabo! Então pessoal, deixa o like, ativa o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Rumo aos 520 mil inscritos. Qual o melhor round, qual o melhor flow, qual o melhor bate-volta, rapaziada? Qual conteúdo você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD? Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. Tamo junto, então bora lá continuar assistindo o vídeo. É que todo mundo odia pra gente quando falta dinheiro. Todo mundo falava que tudo que a gente fazia era verdadeiro. Só que você sabe que eu sigo assim. Filme corra com custão porque eles têm medo de mim. Chegando, eles têm medo de mim porque eu falo por qualquer lado. Foda-se a Cucuz Clan, sei que vocês estão desse lado. Só que esse nega é fã e virou um infiltrado. O que seriam de vários moradores de rua se não fosse o São Jorge? Esses caralho eu faço pelos ares, cantando um pacote no estilo Xande de Pilares. Aqui é um raciocínio, por isso que eu faço a rima nunca declino. Só que eu dou risada, seu Jorge na quebrada. O foda de paz branca que mora no condomínio. Ei, sabe que eu chego na linha, eles estão falando que eles só querem as varinhas. Eles querem a poder.
multiplica as crianças! Te atira, ela é tipo uma escopeta. Aí Galactus, eu sou surfista prateado. Eu te matei no seu planeta. Hoje você tá fudido, meu mano, porque eu sou a essência de nego drama. Lá no Quarteto Fantástico, o que eu faço com essa plateia? Eu deixo ela em chamas. E você tá fudido, você vai tá no meu lugar. Porque hoje, meu mano, eu vi que na sua cabeça você vai se esquentar. Porque você pode ser o Snormax, mas agora você não é Pokémon. Porque eu tô com uma pedra bruta e ela não causa sua evolução. Fosco, é por isso que você vai perder, porque você tá de frente ao preto luminoso. E é por isso, mano, que você perde, porque tá em prol. É por isso que eu pesco com o anzol. Eu sou o Blade caçando o vampiro, você é Duarte brilhando no sol. Você quer ser surfista prateado, tá vendo que você já tomba. Tu tá fudido, meu amigo, hoje eu te paro. E pra você, mano, nunca deu onda. Isso daqui é diferente do sangue. Snormax dobrando no tatame. Tu tá fudido que eu sou do Japão. Pra você é onda, surf do tsunami. Eu te matando, tu vira sushi. Você é o surfista que é prateado. Snormax vem ganhar a medalha, porque meu parceiro é MC Dourado. Você nunca te pega, tu tá vendo, mano, como é que tua rega não prega. E é por isso, meu mano, que o fardo você não carrega. Olha, como é que eu te digo, meu mano, que eu passo na rima, tu tá afogado, você tá morrendo por isso, meu mano. Vê se respeita, Medina. Olha como é que eu cheguei bem assim, mano, pra mim tá notório. O único carioca que tá aqui, tudo no teu nome. Eu sou dono do cartório. Seu flow é do Paraguai. Falei que eu era um carinha que mora logo ali. Aí, Rochelle, me desculpa, hoje eu matei meu pai. Porque você pode até ter dois empregos, só que você nunca deu a vida. Ele é careca e falou mal dos carecas. A sociedade não prospera pela classe desunida. Você nunca vai ser desunida, só que na verdade você se envolve. Salve pra Rochelle, porque ela não toma linda. Daqui a pouco você toma azul e vai até tomar xarope. Isso que eu digo, você tem que entender que agora eu tô na minha profissão. Você pode falar de tudo o que você quiser, te dou uma surra e depois falo o ticket de refeição. Vai ser seu caixão? Vou improvisar. Calma, mano, tu que eu vou rimando tranquilo. Você tá travando enquanto eu tô muito calmo e desalmado. É por isso você dá ticket de refeição. Só que hoje você não vai ganhar a comissão. Manda um salve pro Rochelle, que é minha mãe. Toda vez que você faz merda, ela assina a demissão. Eu não faço emprego, e com certeza eu faço free. Um dos meus empregos é entregar jornal. O segundo emprego é chegar e te espanta por aqui. Independente de qualquer situação, sou tipo Julius. Eu não tomo xarope, mando frango pro hospital. Não é isso que você faz, eu faço você entender. Eu sou verdadeiro, já que você falou que entrega jornal, um cachorro correndo atrás de você. Você passa de raça, rimando nesse Brasil. Hoje eu matei o rei do trio. Depois daqui não vou tomar xarope, eu vou tomar Rivotril. Só que na verdade pra mim você é estorno. Você tá tentando até matar o Zuluzão. Só que você sabe que agora você tá louco. Você falou que você é um cachorro pequeno, é um pincher. E na verdade é só esgoto. Corre mesmo e tenta morder a perna desse grande corso. Ele se fodeu porque eu sou saci de três pernas. Obrigado de coração mesmo a todos pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Rumo aos 520 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou um top 15 MCs que você mais gosta aqui do canal Rima Solo HD, rapaziada. E deixe nos comentários o que eu preciso melhorar no conteúdo, qual batalha que você mais gosta e quais batalhas desconhecidas que você acha que merece reconhecimento aqui no canal Rima Solo HD, rapaziada. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. Tamo junto. É nóis, falou, Rima Solo HD aqui.